Rasta! Ei! Que passava, Bantu? Vamos sair um telefone? Cê! Desce, sai, que sai que se te entra. Hello? Tá bom, tá bom! Cê, tá bom! Segue da snura, cel. Bom! Cê, cumpri! Snura, cel. Bom! Cê, cumpri, sai aqui, sua, você acaba. Vai tranquilo. Snura, cel! Dale! Dale, snur, dale! Celulares, dale snur, dale, somos celulares, Mas cá vive um rastro de snur em céu. Então sai de aí, você calma. Certo. Ei, varão. Ei, rasta! O número tá baixando. Snur em céu! A tomada tá baixando pro snur em céu aí. Cuidado, baixando.